Olá, pessoal, embarque imediato. Fagundes, Cris, Gabriel, Valadão, Marquinhos e Igor. E aí, galera, estamos aqui na Skydive Boituva. Vamos realizar outro salto duplo. A minha próxima aluna é essa maluca aqui, ó. E aí, menina? É de doida, né? Beleza? Muito prazer, meu nome é Christian. Serei o instrutor a tratar com você, beleza? Beleza, sim. E aí? Conta pra galera aí, de onde você tirou essa ideia maluca de saltar de paraquedas, menina? Pois é, eu vou casar e resolvi pular de paraquedas mesmo pela primeira vez. Assim. Ele vai com gente? Vai. Vamos lá se encontrar com ele lá em cima? Vamos então. E aí, menina, beleza? E aí, garoto? E aí? Vamos que vamos? Vamos. Vamos lá. Show de bola. Aí, e aí, velho? Parabéns, Cisão. E aí?
muito bom. É, nóis. Valeu.